Fala galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Até Bom. E hoje é o grande dia que vocês querem ver como que está ficando o carro da Leca. Eu vou mostrar pra vocês como que está o passo a passo do carro dela e mais outras naves que tem aqui na oficina, hein? Então galera, vou mostrar alguns carros que a gente tem aqui na oficina. Mostrar esse Chevetinho, chegou ontem pra montar. Ainda não montou, vai montar fixa. Chevette é placa preta, ó. Mostra aqui. Chevetinho placa preta. Mostrar o interior dele, inteiro monocromático. O carro que vocês mais querem ver é o Lecão. Chega aí, chega aí. Vê se consegue mostrar ali. Já dá pra ver as mangueiras prensadas, a central ali. E aí estamos montando essa Jetta na suspensão a ar. Kit cilindro de alumínio, compressor 580C. A Santa Fé também está sendo montada. Já estão fazendo as trocas dos amortecedores dela. Já montaram o kit, eu vou mostrar pra vocês lá no porta-mala como que o kit ficou. O kit da Santa Fé ficou assim, ó. Juninho, cadê o kit? Cadê o kit? O foco está sendo o kit sensor premium, com dois compressores, 444, bloco V3 e mangueira prensada. E é o que eu sempre falo para vocês, galera, da mangueira prensada. Mangueira prensada é muito importante. Não que a mangueira convencional de PU ela seja muito inferior, mas a mangueira prensada ela vai te dar mais segurança. Ela é livre de qualquer vazamento. É a mangueira mais resistente pro seu sistema, então com tudo isso ela vai te trazer mais segurança. E aí temos esse Siena que tá fazendo suspensão fixa, na verdade já está com a suspensão fixa, mas está dando aquele grauzinho, dá uma baixadinha, uma regulada na altura. Ford Ka está fazendo suspensão a rosca e esse i30 nós estamos fazendo manutenção na suspensão a ar dele. O Corolla, ele já está quase finalizado. Vamos ter um vídeo especial só pro Corolla. A montagem dele foi bem interessante, né? Porque o carro ele já tinha suspensão a ar, ele estava passando por uma atualização. Precisamos remover toda a suspensão do carro, desde remover os amortecedores, a bolsa, o sistema antigo de chave de transferência que tinha no Corolla. E montamos uma nova suspensão com amortecedores Tebão. O sistema que a gente está usando é nosso Into VT. Nós estamos personalizando todo o porta-malas do carro. Estamos fazendo uma nova forração. Nós estamos fazendo um sistema de hardline. E em toda a mudança do carro, vamos fazer um vídeo especial apenas voltado para o Lecão. Esse é um vídeo que nós mostramos um pouco dos carros da oficina e atualizamos vocês aqui do nosso canal sobre o carro da Leca. E todo mundo também está querendo saber como que está o sistema de gerenciamento dele. Então aguarde no nosso canal o vídeo do carro da Leca. Se você não é inscrito, não perca e se inscreva aqui no canal. Para você não perder nenhuma atualização do carro, ative os sininhos, porque aí que todo vídeo você vai ser notificado em primeira mão. Esse vídeo da oficina fica por aqui. Muito obrigado. Comenta aqui embaixo se vocês querem ver o carro da Leca pronto, vocês acharam do vídeo. E até a próxima. Tchau, tchau.